Você acredita que em pouco tempo de inteligência artificial, porque tem pouco tempo, é praticamente recente, já tem gente prestando serviço e ganhando muita grana com isso? E você já sabe, né? Quando se trata de IA, inteligência artificial, não precisa ser um gênio para conseguir executar as coisas. Só precisa saber o que fazer e como fazer. E é exatamente isso que eu vou mostrar para vocês agora. Eu vou provar para vocês agora nesse vídeo como já tem gente usando inteligência artificial e ganhando 30, 50, 60 mil reais por mês. Vamos lá. Peter aqui, imagina se pinga 15 mil reais na tua conta agora, por um trampo de inteligência artificial. Pô, faria uma diferença e tanto, né? Dá pra pagar umas contas, viver mais tranquilo, né? Pagar umas coisas ali, outras ali, comprar os negócios que você quer e tal. Realmente, eu acho que pra todo mundo é uma fonte de renda extra que vai ajudar muito. E por isso eu vim trazer um passo a passo prático, completo pra vocês, de graça, ok? Por isso só preciso que você retribua essa gentileza se inscrevendo no canal, ativando o sininho, isso vai ajudar demais. E isso que eu vou mostrar hoje nesse vídeo é uma das várias coisas que eu vou mostrar pra vocês agora, no dia 31 de outubro, na Maratona Negócio em Casa em 3 dias, onde eu vou dar um passo a passo com vários negócios pra vocês darem Ctrl-C, Ctrl-V e fazer o negócio acontecer na tua casa. Vocês vão se colocar no mercado, no marketing digital. Eu quero que vocês entrem no marketing digital ou com o negócio na tua casa ou prestando serviço. Vocês vão ver a quantidade de coisas que vocês já podem fazer agora. Nesse momento já podem estar começando a fazer. O problema é que atualmente a maioria de vocês, esmagadora, usa a internet só para se divertir. Não sabe que pode usar para ganhar dinheiro e já tem gente sabendo, fazendo isso, ganhando dinheiro. Só que logicamente não vai falar para todo mundo que tá ganhando dinheiro dele lá, fica tranquilo lá. Você precisa saber isso. Tô te convidando agora para você entrar, garantir tua vaga aqui embaixo. Você não vai pagar nada para isso. Vão ser 3 lives de graça, onde você vai ter um passo a passo para você aprender a fazer o teu negócio na tua casa. Definitivo. Toca e garante sua vaga. Bom, vocês não perceberam, o ChatGPT, que é uma das principais IAs dos últimos tempos, ganhou 100 milhões de usuários em 2 meses. Ao que o Instagram levou 2 anos, né? Pô, tipo, foi uma explosão na internet inteira. É um absurdo que o ChatGPT tá causando atualmente na internet. Eu sou da época da revolução da comunicação, da internet. Vocês são da época da revolução da inteligência artificial. É uma coisa incrível que tá acontecendo. Tem gente usando pra tudo quanto é tipo de coisa, né, IA? Desde diversão até fazer dinheiro. E quem usa pra fazer dinheiro tá fazendo muito dinheiro. Eita, mas eu não sei programar, não sei usar API de inteligência artificial, nada disso. É só saber usar a inteligência artificial, entregar trabalhos pra quem não sabe usar. E como a gente não é bobo nem nada, a gente vai atrás de fazer dinheiro com inteligência artificial, mas não necessariamente com o ChatGPT, não diretamente com ele. A gente pode até usar o ChatGPT. O nicho que a gente vai atuar agora pra fazer grana com IAs na internet é no de artistas de inteligência artificial, né, que enquadra pessoas que usam as inteligências para criar fotos e vender para as pessoas. Criar fotos e vender para as pessoas. A vantagem é que quem compra pode pedir algo único para você e sair satisfeita te pagando o que você quiser. E calma que eu já vou te mostrar já já no vídeo aqui quanto que a galera tá faturando na gringa, até porque eu não vi nenhum brasileiro fazer isso no Brasil ainda, ok? E você vai ficar boquiaberto com o que eu vou te mostrar. Bom, primeiro a gente tem que entender que comprar e vender fotos na internet é algo normal. Todo mundo faz isso, ó. Muito longe da inteligência artificial, principalmente para empresas e para pessoas com projetos profissionais. Nem todas as fotos podem ser usadas em qualquer lugar. Se você usar algo não autorizado pelos direitos de imagem, pode até ser processado, né? Afinal, existe lei para isso. Eu já fui processado, né? Em blog meu, editor meu de blog, usou imagem que não tinha direito e eu tomei trolha. Não foi uma vez não, foi mais de uma, ok? E é uma trolha gostosa, ok? Então, se você vai usar uma imagem que você não tem direito, cuidado. Melhor você pagar por ela, que sai muito mais barato que a trolha que vem depois. Então, a lei prevê que se alguém tirou uma fotografia, ela se torna propriedade intelectual daquela pessoa, da pessoa que tirou a foto. E da mesma forma que você não pode vir morar na minha casa sem meu consentimento, a foto não pode ser usada sem autorização do dono. Totalmente justo. Claro que existem aquelas fotos que são disponibilizadas por fotógrafos em sites sem direito de imagem, né? Aquelas fotos com copyright free. Você pode usar foto, é permitido, né? Que o cara colocou lá, o dono colocou lá, e é pra ser usado. Mas empresas e projetos também optam por comprar imagem pra não ter problemas processuais no futuro. E aí, porra, vai evitar uma dor de cabeça gigante. Então, o mercado é gigante. O mercado de vendas de imagens é gigante. Em tudo que orbita isso, né? Não é só venda de imagem, justamente direitos autorais de imagem também. Porque usou, não pagou, vem aquela trolha. Grandíssima, né? Tem gente que vive só disso, né? É escritório de advocacia só pra procurar sites que estão usando imagens sem direitos autorais. Então fica ligado. Se liga nessa foto do Gabigol aqui, ó. Se eu quisesse usar ela por algum motivo, eu teria que pagar isso aqui, ó. Ó. R$499 se eu quisesse usar ela grande. O cara tirou a foto do Gabigol e botou lá pra vender nesses 3 formatos aqui, ó. Pequena, média e grande. R$499. Agora, se eu pego essa foto agora e coloco no meu blog sem pagar isso aqui, o cara pode chegar lá. Não tem jeito, não adianta eu apagar a foto, deletar a foto depois. O cara tira um print,
manda pra um advogado, o cara vai me tirar lá, sei lá, 100 mil reais. É basicamente o que acontece, né? 50 mil, 100 mil reais. Enfim, né? Depende muito da audiência conciliatória, do que vai acontecer depois. A trolha pode aumentar, pode diminuir. Só que é mais barato pagar isso aqui, ó. 500 doletas, né? Só que só nessa aqui, só nessa foto, o uso de um site pra essa foto, o cara ganha 2.500 reais pra usar essa foto. E você tem que pensar o seguinte, essa foto aqui, ó, ela não vai ser usada só pro brasileiro. Vários sites na gringa podem usar também. Você entende? E você tem que se ligar aqui pra esses sites todos que trabalham com esporte, por exemplo, publicando esporte o tempo todo, pagar isso aqui é um negócio muito mais vantajoso. Tá livre pra usar essa foto, entende? Você desce aqui, ó, você vê até mais imagens, olha só. Por exemplo, vamos tocar nessa aqui, ó. Ó, outra imagem, mesma coisa, ó. Percebe? 499 dólares. 500 dólares, né? Ah, esse aqui no caso é um videozinho, ó. Só esse videozinho aqui, 500 dólares. Vamos ver outras coisas aqui. Olha isso, galera. Uma foto relativamente simples, tá vendo? Sem ninguém conhecido, o cara cobrando também 500 dólares, né? Na foto grande, a pequena, 175 dólares. São fotos que você pode pegar a tua câmera agora, seu celular agora, e tirar e jogar aqui no Getty Images. Tá cheio de sites que trabalham com vendas de foto, né? Você pode deixar suas fotos lá e fazer disso um mercado, ok? Só que isso aí é papo para outro vídeo. Aqui eu tô mostrando para vocês como tá o mercado de fotos e onde que a gente vai atuar. Porque a gente não vai atuar tirando as fotos. Você pode fazer isso. Papo para outro vídeo. Agora a gente vai falar de criação de fotos por IA. Ó, e tem o iStock também, ó. Vamos no iStock para ver, ó. Só pra gente ter uma noção. Ó, nessa aqui, o cara disponibilizou a foto de graça. Ó, esse site aqui, por exemplo, ele oferece até plano de assinatura, tá vendo? Você paga uma assinatura mensal e, logicamente, isso é tudo repassado para os autores das fotos, né? Então, você pode não só comprar a foto por pacote ou comprar a foto individual, ou você vai receber também por assinatura. Ou seja, o mercado é grande. Só que agora a gente tem inteligências artificiais que fazem imagens incríveis. Imagens sob medida, à la carte, entende? Ilustrando exatamente o que você quer, você como cliente, o que você vai pedir a inteligência artificial entrega pra você. E aqui mora o problema que a gente vai solucionar vendendo as artes de inteligência artificial. Nem todo mundo consegue ter acesso a uma inteligência que cria imagens, né? Por desconhecimento ou por falta de pagar o plano pra fazer e tal, né? E se consegue, não sabe usar os prompts, comandos corretos pra fazer boas fotos. Vocês que me acompanham aqui, vocês sabem que IA, a magia da IA, é você saber mandar comandos pra IA, pro ChatGPT, pro Midjourney, não importa, né? Você tem que saber dar o comando certinho. As pessoas que se especializam em comandos acabam tendo resultados muito melhores. Quanto mais nível de detalhes, mais melhores resultados você vai ter. Por exemplo, se liga nessas imagens aqui que estão na minha tela, que são criadas por inteligência artificial, que é o Midjourney. Isso aqui são as últimas, as recentes que ele criou. Simplesmente são imagens totalmente originais, porque foram criadas na hora, ninguém tem nenhum lugar. Foi criado no Midjourney. Você vê a quantidade de ilustração. E são imagens espetaculares, com qualidade absurda. E olha, aqui embaixo de cada imagem tá o prompt de comando que gerou a imagem. Isso é bacana pra caramba, que você pode copiar esse prompt e gerar a tua própria imagem também. Então, já é um mar de possibilidades que vai abrindo pra gente. Olha a quantidade de imagem. Gera, inclusive, pessoas reais. Isso aqui não dá nem pra dizer que é uma inteligência artificial, tá vendo? Uma mulher que não existe. Olha isso, ó. O Cable. Cable e um vilão atrás. O cara desenhou o Cable. É muito bacana. Olha isso, ó. O Justiceiro, The Punisher. Olha essa foto aqui, por exemplo. Você não tem como adivinhar que é uma inteligência artificial. Parece realmente que é um desfile de moda, entende? Ó, Fashion Week, Look in Camera, Beautiful Actors. Tá vendo? Pro Midjourney tem que ser em inglês, tá? Então, tá vendo? Ó, Fashion Week, desfile de moda semanal, né? Fashion semanal. Look na câmera. Uma linda atriz com cabelos longos e um style futurista. Enfim, né? Tá aqui. Ou seja, o negócio é de outro mundo. Parece até que são fotos reais. Por isso que muita gente está conseguindo vender essas artes aqui e conseguindo uma grana federal com isso, com essas artes, com esses prompts. É surreal. Só que você deve pensar, pô, Peter, mas isso é tão fácil, cadê? Que eu não tô vendo ninguém. Exato! Exato! As pessoas estão vendendo e você não tá vendo ninguém porque você não tá nesse mundo, nesse universo. É para isso que eu tô aqui agora mostrando para você. E você vai ver, como vários vídeos que eu já fiz aqui, várias pessoas saíram fazendo alguma coisa e ganhando dinheiro, provavelmente você vai ser o próximo a ganhar dinheiro com isso. Espero que sim, ok? E antes de mostrar para vocês como é que funciona o Midjourney, eu quero mostrar para vocês quanto que a galera tá ganhando com isso. Porque, porra, fazer isso aí é muito fácil, né? Só digitar o comando ali, só copiar aqui um comandozinho, já tá pronto aqui, vem aqui, copia o comando e tal. Dou Ctrl-C, Ctrl-V lá no Midjourney e gera a mesma coisa. É muito fácil, mas isso dá dinheiro? Você acha que não tá dando dinheiro? Tá dando uma grana absurda. Ó, entrei no Fiverr aqui, que é esse site, fiverr.com. E o que é esse site? É uma empresa globalmente conhecida que permite que as pessoas vendam seus serviços nesse site daqui. E esses serviços podem variar de 5 dólares até 500 dólares. Por isso que o nome do site é Fiverr, né? 5. Mas você vê preços variados aqui dentro, tá? É um site gigante, com grande aparato, várias opções, tá até listado na bolsa de valores, né?
Só pra você ter noção, né? Pra vocês verem que não é qualquer site sem credibilidade nenhuma. E se você entra aqui no site, você já começa a perceber o que é popular. Olha, se liga aqui, ó. Serviço de inteligência artificial. Um site desse tamanho, gigante, globalmente usado, inclusive no Brasil, né? Você tem fiverr.com.br, já tá colocando, destacando serviços de inteligência artificial. Você desce aqui, ó, você toca aqui, ó, AI Artists, tá vendo? Artistas de inteligência artificial, ou seja, pessoas que geram imagens com inteligência artificial estão ganhando uma grana federal aqui dentro, né? Eu vou me logar aqui, ó, pronto. Aqui eu tô logado no Fiverr. E aqui você vê a quantidade de pessoas que já estão colocando aqui como freelancer, né? Se disponibilizando como freelancer para ganhar uma renda extra com o seu trabalho de gerador de imagens de inteligência artificial. Olha a quantidade de gente. Aqui você vê, ó, a partir de R$106, a partir de R$133, a partir de R$265. Então tem muita gente, né? Olha isso aqui, a partir de R$1.110. Você toca aqui, porra, o básico é R$1.110. É coisa absurda, né? O premium, R$2.220. É coisa assim, porra, pra pessoa vender. Então você olha aqui, ó, vocês vão ver aqui embaixo quantas avaliações a pessoa tem. Nesse caso aqui a pessoa tá começando, né? Tem 28 avaliações, ou seja, já vendeu algo em torno aí, se pegar o premium, vezes 30, né? Digamos aí, quase R$60.000, se não fosse R$60.000, vezes premium aqui, né? Olha esse caso aqui, ó. I will create quick custom, eu vou criar rápidas imagens customizadas com Midjourney avançado, né? Então olha só, o básico ela tá cobrando R$158, standard R$369,90 e no premium R$792, ou seja, ela oferece três camadas de trabalho aqui, são pacotes diferentes, né? No básico tem direito a uma imagem. Uma imagem, você vai pagar R$158, cara. Assim, realmente surreal. No pacote standard, três imagens. No premium, sete imagens, ganhando R$792. Ok, vamos descer aqui, vamos ver quantas avaliações essa pessoa tem. Cadê? 409 reviews. Isso que tem de review, ok? Então a gente sabe que 409 trabalhos essa pessoa aqui já entregou. Tem algum trabalho na fila? Deixa eu ver. Ó, e mais duas na fila. Então são 411 trabalhos que essa pessoa já fez, já recebeu pra fazer, ok? Então se a gente fizer um cálculo base aqui, ó, vamos abrir o calculador aqui. 411 vezes 158,53. Se os 411 trabalhos dessa pessoa aqui forem do plano básico, ela faturou isso aqui, ó, R$66.000 no plano básico. Se ela fez no plano premium, 411 vezes R$792,65. No plano premium, ela fez R$325. Então varia aí R$65.000 a R$325.000 usando o Midjourney, simplesmente dando comandos e vendendo as imagens que a pessoa quer. Você chega lá, contrata essa pessoa, quer uma imagem do Homem de Ferro no, porra, voando numa lua de chocolate. Ela vai, cria isso, entrega pra você, você vai pagar. No plano básico, 158. Se entregar 7 imagens pra ela, você vai ter que pagar 792. Cara, isso é realmente um mercado louco. Cada plano tem uma peculiaridade, ok? Você não precisa necessariamente seguir os valores dele. Você coloca os seus valores. Tem gente que bota lá $5 pro plano básico, né? Tem gente que coloca $500. Aí vai chegar lá até R$2.500. Então você escolhe conforme a sua demanda, pra você competir no mercado e tal. Só não conselho ninguém se desvalorizar, né? Com valor muito baixo. Agora a pergunta que vocês devem ter é, pô, como é que esses caras fazem isso? Bom, basicamente usando as duas inteligências artificiais mais conhecidas, ChatGPT e Midjourney. ChatGPT para texto, Midjourney para imagem. O ChatGPT ele pode ser usado para maximizar os resultados, eu vou te mostrar agora. Ó, entrei no ChatGPT aqui agora, vou pedir para ele criar um prompt para mim, para ser usado no Midjourney, para criar uma imagem para mim, ok? Vamos lá. Cria um prompt para a criação de uma imagem usando inteligência artificial com qualidade máxima, níveis de detalhe avançados e estilo cinemático. Eu quero uma imagem de um cachorro brincando com uma criança em um jardim. Pronto, vamos ver o que ele vai criar aqui pra gente. Ó, tá aqui, ele acabou de gerar pra gente o comando, o prompt, tá? Ele fez em português, a gente vai ter que mandar traduzir, mas olha o que ele fez. Utilizando a máxima resolução e detalhes avançados, cria uma imagem de estilo cinematográfico onde um cachorro e uma criança brincam alegremente em um jardim exuberante. O jardim deve ser rico em detalhes, com flores vibrantes, árvores frondosas e um céu azul claro com algumas nuvens, né? Blá, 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 blá. Vamos ver, vamos copiar isso. Aliás, copiar não, vamos pedir pra ele traduzir. Pronto, traduziu pra inglês, vamos pegar, copiar e vamos lá no Midjourney. Ó, antes de jogar no Midjourney, vamos só dar uma passada aqui rápida, ó. Midjourney é isso aqui, é um grupo no Discord onde você pode criar suas imagens, ó. Por acaso aqui, parece ter um trem andando nas nuvens, né? The train flies in the clouds. Olha isso, um trem andando nas nuvens. Então aqui você vê várias pessoas tentando criar suas imagens.
Tentando não, criando suas imagens, né? Nesse momento tem gente criando imagem agora. Olha que perfeição essa imagem aqui, ó, que ele criou. Criou quatro imagens aqui, ó. Parece uma, um museu, né? Uma casa mal assombrada. Mas vamos lá. Isso aqui. A gente tem que clicar aqui, digitar imagem e colar o prompt aqui, ó. Vamos ver o que ele vai criar pra gente. Tá criando, ó, 46%. Você vê que já consegue ver um esboço, 62%. Olha a imagem como é que tá ficando bacana. 93%. Pô, bom demais. Olha o que ele criou pra gente. Olha que legal isso aqui. Olha que bacana essas imagens que ele tá criando, né? Então você pode escolher uma dessas versões aqui pra você, por exemplo, olha. Eu quero essa versão 4 aqui, ó. Ele vai criar algo da versão 4, a partir da versão 4. Tá aqui, ó. Imagem totalmente criada, né? São quatro imagens pra gente. A gente pode escolher uma delas, né? Ou todas, se a gente quiser. Por exemplo, se eu quero, se eu quiser essa unidade 2 aqui, ó. Vem aqui, ó. O 2. E a gente tem a imagem completa aqui pra gente poder usar. Você pode aumentar o formato dela. Tá bacana demais isso aqui, né? Imagina a possibilidade que você não tem, a quantidade de possibilidades que você tem. Mas lógico, você pode fazer outros testes também para obter melhores resultados. O que eu indico sempre quando você estiver no Midjourney, olha os prompts das outras pessoas. Copia, cola, faz igual. Aí vai alterando alguma coisinha ou outra. Você vai perceber que algumas coisinhas que eles estão usando, você pode usar na tua própria imagem e pô, vai transformar a imagem, sabe? Ninguém conhece teu negócio mais que você, né? Pelo menos é assim que deveria ser. Acho que ninguém tem que conhecer mais o teu negócio do que você. Você sabe de cabeça todos os números da tua empresa, do teu negócio aí? Pô, eu fico até passando mal quando eu vejo o Shark Tank, por exemplo, e os tubarões perguntam os valores pra galera que vai lá, sabe, apresentar os próprios negócios. Porque, tipo, não pode ter faltado aula de matemática e muito menos mentir. Aliás, eu já assisti o primeiro episódio da nova temporada. E se você fica aflito, que nem eu, nessas horas lá, os caras vão perguntando, não sabem responder tal, você não pode perder o episódio que vai ao ar hoje. E se liga que o programa tá com acesso antecipado exclusivo no canal Shark Tank Brasil no YouTube a partir de hoje, às 9 da noite. É grátis, é no YouTube, né? Então vai lá, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder. E toma um suquinho de maracujá antes, né? Porque é nervoso, é tenso, tá? Deixei o link na descrição. Então é isso, galera. Agora vocês só precisam criar uma conta no Fiverr, criar o anúncio de vocês e começar a trabalhar em cima disso, né? Vai lá no Fiverr, você já sabe que você pode fazer isso. Vai no Fiverr, cadastra sua conta e começa a vender. Pra criar conta é super simples, eu nem vou mostrar pra vocês, porque todos os dias vocês criam contas em sites e aqui não é diferente, entende? O Fiverr é bem tranquilo. Mas agora vocês têm a faca e o queijo na mão, agora é só partir pra cima e fazer isso acontecer. Espero que vocês tenham curtido, se quiserem me presentear, a sua inscrição vai ajudar demais a casa, fortalece muito esse trabalho que eu tô sempre trazendo pra vocês, novos insights. Obrigado por isso, espero você no próximo vídeo, já com o sininho. Valeu, galera! Não, não é aqui não. Fui!